Representante povo ia mufu com Parlamento Nacional preocupa a comunidade e a suco comoro nebelasse subabemos durante fulangluarese. Nós liu em a área comoro e a bairro morisfo a suco comoro nel acesso bemos a iha fulangrua e kusne. E ulo antes canalização hadia be Timor-Leste havia canalização bemos né comunidade quase que retan bem, mas depois canalização afeta ba uma caimira maga to agora lá se subemos né beto russo ba be Timor-Leste coco para tu haré fila falinha problema né e né bem tamba ulo uma caimira né se subemos mas agora lá se sub né cari canalização bisi sernema que ta sala alota cari.